Fala pessoal, mais um jogo para vocês. Dessa vez nossa missão é encontrar a bomba e segurar o perímetro por cerca de 20 minutos e depois detoná-la, ok? Cada operador tem 3 respawns e é isso aí, bora pro jogo. Tá bom? Passou alguém pra lá, você viu? Passou? Galera, nesse jogo eu estou testando essa nova guile que eu adquiri para fazer um teste com ela, e gostei bastante. Ela é bem confortável, entendeu? Ela tem uns furinhos na própria guile que dá para você acrescentar várias outras coisas, outros acessórios, como folhas artificiais, mata do local onde você vai fazer o jogo. Então eu gostei bastante, entendeu? Bem legal ela.
Bom, então é isso aí, pessoal. Chegamos ao fim de mais um jogo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, compartilha. Ok? Alguma dúvida ou sugestão, deixa nos comentários que eu vou responder. Beleza, pessoal? E até a próxima, se Deus quiser. Um grande abraço.